espionagem é quando tem um lado A e um lado B. Você que é do lado A, pega um amiguinho seu e manda ele pro lado B. Importante, essa galera não sabe que o espião pertence ao lado A. Então ele começa a ganhar confiança do lado B. Vira amiguinho, aprende um monte de coisa e depois volta pro lado A e conta informação para você. O que é uma dupla espionagem? Uma dupla espionagem é quando você pega esse cara, manda para lá. Ele começa a ganhar confiança e o que, que o lado B decide? Fazer o cara um espião. Aí o lado B manda seu amigo para te espionar. Seu amigo chega aqui, finge que tá coletando informações de você, volta e passa informações mentirosas. É a contra-informação. Parece coisa de filme de Hollywood, não parece? Pois roda o VT. Neste vídeo, Daniel aparece dando um depoimento à presidente da Comissão de Ética da Câmara Distrital, deputada Celina Leão, do PSD. Ele diz que o depósito de R$5.000 na conta de Agnello Queiroz foi apenas parte de uma propina paga pelo laboratório ao então diretor da Anvisa, hoje governador do Distrito Federal. Eu só passei R$45.000 e tive que fazer uma viagem até Goiânia. Se esses R$45.000 você entregou aonde? Na casa dele. Na casa dele. Então, ficou faltando R$5.000. R$5.000. E ele me ligou 500 vezes me cobrando esses R$5.000. Eu estava em Goiânia e fui obrigado a fazer uma transferência eletrônica, que está aqui como comprovar. O que está acontecendo é uma armação. Estou sendo denunciado, né? Por um grupo, uma organização criminosa que governou Brasília e continua montando dossiês, pagando testemunhas. Hoje, o líder do PT na Câmara Legislativa, deputado Chico Vigilante, divulgou um outro vídeo, sem dizer quando foi gravado, em que o mesmo Daniel apresenta uma versão diferente e confirma a defesa de Agnello. Em relação a essa transferência bancária feita por mim, Daniel Metralhas, ao governador, na época eu trabalhava na Anvisa e no laboratório farmacêutico, tentam vincular isso por ele ser diretor da Agência Nacional e de laboratório, mas ninguém sabe da minha amizade que eu tenho com ele desde 1998, sempre me ajudou. Isso foi uma quantia que ele tinha me emprestado, numa fase que eu estava com dificuldade, e assim que eu tive condições financeiras, ressarci do dinheiro, foi uma transferência bancária, não tem nada a ver com outra coisa, é simplesmente um dinheiro que ele me emprestou e um dinheiro que eu tinha que pagar para ele. Em relação a esse depósito. Outra coisa são as reportagens desses blogueiros inconsequentes e da revista Veja, que publicou matérias em meu nome sem nenhuma autorização. Eu nunca dei uma entrevista para blogueiro nenhum e para nenhuma revista. Todas que são vinculadas em meu nome são, não têm a minha autorização. Eu venho aqui falar os blogueiros que colocam meu nome a mostrar uma autorização minha ou uma entrevista dada por minha pessoa para eles ou para qualquer tipo de revista. Veja, a época não tem. Isso são verdades que eles colocam. Eu nunca dei uma entrevista para nenhum tipo de veículo de comunicação. Estou passando uma certa dificuldade financeira, mesmo porque estou há um ano e meio sem trabalhar de carteira fechada. Mas não é por isso que eu vou me vender. Eu vou fazer coisas erradas para obter dinheiro. Coisas que eu nunca fiz. Eu não vou ter. Não quero favorecimento de ninguém. Inclusive, várias pessoas de Brasília, de fora de Brasília, me ofereceram para falar contra o governador Agnello. Eu não fiz isso. Eu não fiz isso. Tenho um apreço muito grande pelo governador, foi uma pessoa que me ajudou no passado. Conheço desde 1998, quando fomos militantes pelo PCdoB. E na época era militância mesmo, eu sabia do trabalho do governador Agnello. Por isso que desde 1988 eu tenho uma amizade muito boa por ele. Então é isso. É a contra-informação. Tirem suas próprias conclusões. Eu posso estar errado. É claro que isso é só uma suposição. Mas antes de começar a falar do que seria o lado A, que é Agnello, eu vou falar do lado B, que é a oposição, que tem origens José Roberto Arruda
e Roriz. José Roberto Arruda foi recentemente flagrado no Mensalão do Democratas, o que a porra da maioria da população do DF ignora, e eu digo isso porque se não fosse a maioria ele não teria sido eleito, é que José Roberto Arruda já vinha de pilantragem há tempos. Uma vez senador, ele violou o painel eletrônico do Senado e jurou, em nome da família, dos filhos dele e até dos adotivos que ele tem, graças a Deus que encontrei minha agenda que prova minha inocência. Aí uma mulher veio e deu o depoimento que deixava claro que ele era culpado. Não tinha pra onde correr. 4 dias depois, ele me vem dizendo: "Oh, eu me arrependo. Oh, eu fiz mesmo. Desculpa, mas quem não erra? Oh." Vou rodar pra vocês essa história a partir de agora. Não vi, não tomei conhecimento, não fui informado e não sei se existe a tal lista de votação. Eu que não tenho bens pessoais, não tenho fortuna, mas tenho a honra e tenho filhos que têm o meu nome. Depois de 4 dias de recolhimento, de reflexão, vi o depoimento da doutora Regina Borges. Difícil negar-lhe veracidade. Vamos aos fatos. Eu pedi para o meu assessor, doutor Domingos, pegar com ela. Quando o doutor Domingos me entregou o envelope de papel pardo, também é verdade, sem saber do que se tratava, eu o abri. Lá estava a lista de votação. Eu li. Antes de Arruda governar, vinha nosso queridíssimo Joaquim Roriz. Duas filhas dele entraram para a política. Ele tentou empurrar também a mulher dele para entrar para a política como governadora. Só que ela não conseguiu fazer isso porque ela simplesmente não tem capacidade para fazer isso. Vou rodar para vocês agora uma reportagem da Globo que fala sobre Jaqueline Roriz. As imagens foram gravadas em 2006, quando Jaqueline Roriz, filha do ex-governador do Distrito Federal, Joaquim Roriz, foi candidata a deputada distrital. O vídeo foi divulgado no site do jornal O Estado de São Paulo. É mais uma das gravações feitas por Durval Barbosa, o delator do esquema conhecido como Mensalão do Democratas de Brasília. O marido de Jaqueline, Manuel Neto, guarda o maço de dinheiro na mochila. Seriam 50 mil reais. Ela se queixa da falta de doadores para a campanha. 5 pessoas que estão nos ajudando só para dar promessa. Não aconteceu nada ainda. Você foi um. Graças a Deus. De acordo com a Polícia Federal, 16 pessoas estão envolvidas no esquema. Entre elas, o ex-governador José Roberto Arruda, que chegou a ser preso e teve o mandato cassado. E parlamentares. Eles aparecem nos vídeos recebendo dinheiro, que viria da cobrança de propina de empresas que tinham contratos com o governo. Uma CPI na Câmara Distrital, que investigou o caso, concluiu que o esquema teve origem no governo de Joaquim Roriz, anterior ao de José Roberto Arruda. Por ser deputada federal, Jaqueline Roriz tem direito a foro privilegiado no Supremo Tribunal Federal. Por isso, a investigação do escândalo agora pode ter 2 caminhos. Ir toda para o STF ou a Procuradoria-Geral da República pode abrir uma investigação separada para não atrasar tudo o que foi feito até agora. A decisão cabe ao Procurador-Geral da República. O PSOL declarou que vai pedir que Jaqueline Roriz seja investigada por quebra de decoro. O presidente da Câmara, Marco Maia, disse que as imagens são fortes e que vai pedir informações ao Ministério Público para decidir como a Câmara deve tratar o assunto. A assessoria do corregedor, Eduardo da Fonte, informou que o deputado está viajando e que não poderia comentar a denúncia. Agora sim, agora que a gente sabe quem é a oposição de Agnello Queiroz, a gente pode falar desse cara. Teve uma história aí de distribuir bicicleta para as crianças de escolas públicas aqui no DF. Até agora tudo bem, né? Bom, eles pegaram várias bicicletas, entregaram para as crianças e soltaram fogos de artifício e fizeram a filmagem do Agnello Queiroz na bicicleta com a criançada e não sei o que. Mó propaganda. Aí o Agnello foi embora, a imprensa foi embora, o que fizeram? Recolheram as bicicletas.
A justificativa do governo é que as crianças precisariam fazer uma aula, alguma coisa parecida, para aprender a se educar e evitar acidentes, essas coisas. À primeira vista, é uma boa desculpa. Mas você vai dar uma porra de uma aula para as crianças, para depois elas poderem usar a bicicleta, por que que você vai fazer uma propaganda da porra do projeto como se você tivesse entregado as bicicletas antes de entregar? Vai tomar no cu! Aí você pode dizer que o Agnello não sabia disso, achou que as aulas já tivessem sido feitas e tal. Cadê os assessores desse cara, então? Ninguém sabia que essa aula teria que ser feita. Então, das duas, uma. Ou o cara é pilantra, ou então incompetente. Ou ele sabia que as bicicletas iam ser pegas, e mesmo assim fez a propaganda, o que é uma pilantragem. Ou então ele não sabia e fez a propaganda. E nenhum assessor chegou pra ele e falou: ó, cara, vai ter um curso ainda e tal. Então o governo é incompetente, mesmo porque o governo não se baseia só na pessoa. Então você já vê que Agnello também não é flor que se cheire. E vem o caso do João Dias, que denunciou Orlando Silva. O caso do João Dias é um caso que tem que ser investigado. Tem gravações do Agnello conversando com esse João Dias, amiguinho e tal. Isso tem que ser investigado. Não tô dizendo que Agnello é culpado ou inocente. Isso tem que ser investigado. Eu simplesmente não sei o que tá acontecendo. A gente tem que investigar. Mas aí, de repente, nesse clima de acusação, aparece outra acusação ao Agnello Queiroz, vindo desse tal de Daniel Tavares aí. Aí a acusação, a prova seria 5 mil reais. O Agnello teria ligado 500 vezes pra ele cobrando 5 mil reais. Foi depositado na conta dele. Um cara do porte do Agnello cobrando propina de 5 mil reais. Tudo bem que eram 50 mil, mas aí ficou faltando 5 mil. Aí ele ficou ligando várias vezes pro cara pra cobrar 5 mil reais. E aí foi depositado na conta dele. Que corrupto seria burro pra fazer um negócio desse? Aí esse cara vai lá na oposição, diz que tem um escândalo contra Agnello. Aí a oposição enche a boca d'água, mesmo porque o PFL, o Democratas, acabou de se fuder por causa de corrupção. Denuncia o escândalo desacreditado. O próprio denunciante fala que é mentira e deixa entender que foi uma armação da oposição esse escândalo. E aí dá uma olhadinha pro outro escândalo, que é o de João Dias. Ele acaba desacreditado também por tabela. Cara, eu posso estar muito enganado. Posso estar viajando e tal, teoria da conspiração. Mas que parece filme de Hollywood, parece, vai dizer que não. E antes que comecem a dizer que eu estou só trolando político, que eu acho que todo mundo é corrupto e tal, dá uma pesquisada pra saber quem é Regufe. Esse é um cara que eu, modestamente, posso até queimar minha mão lá na frente. Mas eu acredito na integridade desse cara. Se esse cara se candidatar pra presidente, eu voto nele. E se você achar alguma falcatrua, mostra pra mim. Talvez eu esteja me iludindo. Mas, porque eu não gosto de ser iludido, e eu realmente acho que o cara é bom. Tá aí, mais um vídeo que fala sobre política de uma forma científica, que eu tenho certeza que eu vou ser xingado pra caramba. Mas fazer o quê? Paz pra todos. Eu quero defender toda aquela confusão. Quero defender toda aquela corrupção. Eu sou uma pessoa severamente com essas coisas. Eu quero defender toda aquela corrupção. Nós não temos responsabilidade. Nós não temos responsabilidade. Nós não temos responsabilidade nenhuma. Olha, doutora Guimel, nós vamos intensificar o combate. Não seria o combate de tudo aquilo que o senhor perguntou para mim. Eu gostaria de dar uma resposta para o senhor muito franca. Que eu gostaria que o senhor repetisse para mim qual foi mesmo a pergunta que o senhor fez sobre o... Eu quero defender toda aquela corrupção. Eu quero defender toda aquela corrupção. Nós não temos responsabilidade. Nós não temos responsabilidade. Nós não temos responsabilidade nenhuma em todo o Brasil. Será que aconteceu?